Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu vou começar hoje falando do dia. Tô com a Vânia aqui do meu lado. Olá. Ô Vânia, olha que dia sensacional O dia tá hoje. lindo. Maravilhoso, né? Sim. Bom, eu tô aqui no Cispar Campinas para apresentar essa casa para vocês. Toda vez que eu falo de casa sobradada, Vânia, eles falam que entenderam assombrada. Então hoje eu vou desmistificar, como é que fala? É isso? É, Desmistificar, vou desmistificar. tirar o mito de casa assombrada. Essa é uma casa assobradada. E o porquê, gente? O terreno era um aclive, era um morro assim, ó, o terreno. Então, para você não tirar toda, não nivelar com a rua, que em alguns condomínios nem é permitido, você tira um pouco da parte da frente, faz a garagem. E uma escada até chegar na casa que é toda em um pavimento só. Então eu acho sensacional esse tipo de edificação, fica muito bom. Esse projeto é um projeto do escritório ADNS Souza, lá do Anderson, lá de Valinhos, parceiro da imobiliária. Um projeto bem moderno. São três suítes na casa, suíte master com closet. A casa tem aquela coisa da conexão de todos os ambientes, de sala, cozinha, sala de jantar, gourmet, piscina. Uma piscina em um tamanho bem legal, né, para quem busca piscina grande. Então vamos lá conhecer comigo. Se você está procurando uma casa espaçosa, são 237 metros, um terreno de 360. Garagem para dois veículos na parte coberta e mais dois veículos aqui, ó, na parte descoberta. Outro ponto interessante desse projeto, como o negócio da pandemia, Vânia, as pessoas cada vez mais estão pedindo escritório nas casas. Sim. Então, todas as casas, os construtores, eles estão priorizando muito o escritório. Nesse caso não foi diferente. Nós temos um escritório aqui nesse ponto e um guarda-volumes aqui, ó, nesse ponto. Você pode guardar aqui sua máquina VAP. Deixa eu ver se está aberto para mostrar para vocês, ó. Tá aberto, olha que legal. Então aqui ele colocou algumas coisas que é para finalizar a casa, mas você tem esse lugar aqui para você guardar mangueira, máquina VAP, etc. Tá? O escritório tá nesse ponto. Se você quiser, você pode transformar o escritório em mais um dormitório, não tem problema. Vai ficar pequeno, mas você tem um dormitório aqui na parte de baixo. Você pode deixar como um dormitório de hóspede. Então, a pessoa que vir para cá tem um banheiro tranquilo. E pode utilizar esse espaço aqui como um dormitório sossegado. A visita pode chegar a hora que ela quiser da rua. Não tem problema nenhum, porque o dormitório está aqui na parte de baixo. Sim. A Vânia está aqui, coitada, ela fica fugindo da câmera o tempo todo. Eu voltei aqui porque, olha só, eu quero que vocês entrem comigo aqui no glamour. Vamos lá. Olha que escada Vamos. imponente. Essa escada ficou muito bonita. Ele fez uma escada aqui em Fugê, ficou maravilhosa. Paisagismo da casa tá pronto. Olha como a ADNS Souza, o escritório, é ousado. Olha que pórtico bonito que ficou aqui. Você vem da sua garagem, sobe por aqui, vai aqui, você não toma chuva. Entrada para a festa tá aqui que você vai sair lá dentro do seu gourmet. Vamos lá, gente. Na entrada aqui, aquela famosa porta vence na vida, sempre falo, né? Para que você colocar a mão nessa porta, abrir a porta, você venceu na vida. Olha que legal. Porcelanato 84 por 84. Ele preferiu aqui um porcelanato com brilho. Você tem esse super painel aqui em 3D. Olha que bonito. Tem até um móvel aqui que ainda vai ser instalado. Mas antes de apresentar todo esse restante contemporâneo para vocês, que a gente vê que típico do contemporâneo, muita iluminação natural. Eu vou apresentar a parte íntima da casa. Logo que a gente sobe a escada, que a gente entra, a gente já tem aqui o lavabo. Olha que chique esse lavabo. Bem bonito, né? Colocou aqui porcelanato até o teto. Bem legal. Olha esse revestimento aqui, imita-ripa, que bacana que ficou. O revestimento ripado, cerâmica, É. né? Bem legal. Uma das particularidades das casas do Renato, Vânia, é que ele utiliza portas em PVC. Então, se você quiser lavar, jogar água na casa, pode pegar na porta, que a porta não vai estragar. Sim. O custo é outro, um pouco mais caro, É um pouco mais caro, mas vale a mas em pena, né? contrapartida vale muito a pena.
Logo que a gente entra na parte íntima, que é totalmente separado do restante da casa, sim, ele já fez aqui um móvel de apoio. Por quê? Às vezes você quer colocar aqui uma cafeteira, você consegue colocar nesse ponto e usar mesmo como apoio para você guardar alguma coisa aqui no corredor, que na verdade é um cantinho morto. Uhum. Ele acabou fazendo em marcenaria e ficou bem, bem legal, bem bonito. A primeira suíte está aqui. Olha que vista maravilhosa que tem a primeira suíte. Você tem uma varanda aqui na frente com guarda-corpo em vidro e pinças de inox. As persianas aqui são todas automatizadas e todas as esquadrias da casa são esquadrias pretas, tá? Você tem aqui o banheiro da primeira suíte prontinho. Todas as cubas aqui são esculpidas no próprio material, no quartzo branco. As louças são todas brancas. Ele fez um nicho embutido na parede, que eu acho sensacional, maravilhoso. Porcelanato até o teto. Ele já entrega a casa com aquecimento solar, piso vinílico, olha que legal, um tom um pouco mais escuro, o piso vinílico e o armário. O armário é importante, né? A casa já se entregue com o armário, tudo de bom, e a preparação para o ar-condicionado. Saindo aqui da primeira suíte, nós vamos para a segunda suíte. A Vânia está aqui ajudando, apareceu no vídeo. A segunda suíte está aqui, também o mesmo estilo. Você tem porta automatizada, esquadria de alumínio. Olha que legal, piso vinílico, rodapé Santa Luzia. Preparação para ar-condicionado, o armário está nesse ponto. E o banheiro, ele é um espelho daquele outro banheiro. Você tem aqui uma pia esculpida em quartzo branco. Ele utilizou, nesse caso aqui, olha que legal, por cima aqui, um porcelanato 3D aqui na parede para diferenciar uma suíte da outra. Já mudou o nicho, tá vendo? Fez um nicho de uma forma naquele banheiro aqui, ele já mudou o nicho. Colocou aqui duas pedras aqui, uma em cima e uma embaixo para dar um charme. E saindo aqui dessa segunda suíte, nós vamos à suíte master da casa. Olha que projeto diferente, a suíte master, ela é bem grande, bem ampla. Se você quiser, você pode fazer aqui nesse ponto aqui, uma sala íntima, colocar uma poltrona, uma mesinha para você fazer leitura. Que você tem o auxílio aqui desse jardim de inverno, que traz mais luminosidade, né? E essa coisa mesmo do contemporâneo, tem um jardim aqui para você ficar bem à vontade. Esquadria preta também. E olha que legal, seguindo direto aqui, você sai aqui no closet da casa. Ele já deu uma abusada aqui, colocou os vidros reflecta, as portas todas em alumínio. Você abrindo aqui, a gente vê que tem muito a divisão desse armário, ficou maravilhosa, tem muito espaço aqui para você fazer muita coisa. Eu falo que o armário, ele valoriza muito a casa, viu, Vânia? Sim. Uma casa com bons armários, que nem essa, tem mais armário aqui e mais armário aqui nesse closet, armários grandes, ó. Vou abrir mais um aqui para vocês. Olha a altura dos armários, são armários generosos. Tá? Com bastante gaveteiro, não dá. Tem bastante espaço. Tem bastante espaço. Não dá para abrir todas as portas porque é muito grande. É, e esse acabamento ficou bem legal também. E aqui você tem o lavatório aqui da Master. Ele vai ainda colocar a torneira. Olha que cortou em um ângulo bem legal aqui. A parte do vaso está aqui, separado do restante do banheiro. E toda vez que você vir aqui para você tomar banho, você vai ter essa visão aqui. Embora tenha a janela do outro banheiro, mas é uma janela com vidro fosco. Então, quem tá lá não vê nada aqui, você tem total privacidade aqui dentro do seu banheiro. E nesse banheiro, olha que legal, ele fez um nicho desse lado e um chuveiro nesse ponto, o banheiro todo em calacata, e mais um chuveiro nesse ponto aqui com dois ralos lineares. Então, um ralo linear aqui e outro aqui atrás, onde eu tô aqui, tá? Então, portanto, super diferenciado o projeto da casa. Vamos lá, Vânia, tem muita coisa pra gente apresentar ainda. A Vânia tá aqui, a gente tá só resenhando aqui, falando da casa.
Quando a gente sai aqui de novo na área comum da casa, eu chamo isso aqui de área comum, porque é a área íntima onde as pessoas da família, né, e os amigos circulam aqui nesse ponto aqui. Olha que legal, iluminação natural e mais iluminação natural, é a conexão aqui com o corredor. Pé direito desse ambiente, um pé direito bem alto, isso daqui valoriza muito a casa, tá? Essa conexão Open Concept aqui, toda aberta, que se conecta também com a parte da piscina. Nesse ponto, nós temos a cozinha. Olha que cozinha maravilhosa. Uma cozinha bem ampla, por quê? Cozinha e gourmet linkado no mesmo ambiente, tá? Eu acho então, muito legal. Fica tudo junto, né? Legal, né? Ele já entrega a casa com forno, cooktop, exaustor, que está terminando a instalação. Eu gosto muito da marcenaria, acho a marcenaria maravilhosa. Esse tom também aqui de granito é muito legal, clarinho. Os puxadores, eles são cobreados, ó, bem modernos. Olha que legal, bastante tomada, espaço aqui para você colocar eletrodoméstico. Os vidros reflectam, valorizam muito os ambientes. Nesse ponto, nós temos esse balcão. Você pode colocar as banquetas desse lado, então você tem uma super cuba aqui. Uma coisa que eu achei muito legal, que fazia tempo que eu não via, é esse detalhe aqui, ó, ao lado, que foi feito diretamente aqui na pedra. Parece que foi usinado na pedra, tá? Bastante gaveta, cozinha precisa de bastante gaveta, todas com amortecimento. O espaço aqui para sua geladeira side by side, um espaço bem grande. Maravilhoso. Mais uma cuba aqui que vai servir, na verdade, aqui o seu gourmet. Gaveteiro, mais gavetas. Nesse ponto, ele deixou um espaço aqui para a lavadora de louça. Olha que legal. Você pode colocar aqui a sua mesa do gourmet. Se você quiser, você pode colocar uma mesa só e usar o restante do espaço aqui da sala para você fazer um ambiente de living maior, tá? A churrasqueira, uma outra coisa que é surpreendente dos projetos desse construtor, que é muito experiente, é o tamanho da churrasqueira. Olha isso, ó, pra você, dá pra assar um carneiro aqui dentro. Dá. Inteiro, porque a churrasqueira é bem grande. Ao lado da churrasqueira você tem o banheiro de piscina. Olha que sensacional. Ele já optou em fazer ali o ripado, o porcelanato amadeirado ali, em formato de tábuas. A área de serviço para facilitar está linkada aqui nesse ponto. Olha que legal, você tem um armário aqui. O tanque está aqui, espaço para suas máquinas estão nesse ponto. E mais um armário bem legal lá naquele canto de lá. Saindo aqui, voltando, olha a conexão da casa com a parte externa da piscina. E eu observei aqui que ele fez questão de deixar aqui algo que já tinha no terreno. Olha que legal, ele deixou as pedras aqui nesse ponto, fez um paisagismo. A piscina, ela é muito grande, uma piscina em um tamanho realmente super diferente. A gente nota que as piscinas aqui são pequenas, mas nesse caso ele deixou uma piscina super espaçosa. O pessoal tem feito piscina pequena por conta do espaço, né? Mas a dele é bem grande, bem espaçosa. Sim. E a prainha. É. Muito legal a prainha. Bom, Vânia, é aqui que a gente vai terminar o nosso vídeo. Gostou da casa? Meu, apaixonada pela casa. A gente vai vender ela rapidinho. Uhum. Esse espaço da cozinha integrada com o espaço gourmet, a sala, dá uma visão ampla da área de lazer aqui fora. É sensacional, uma casa muito bonita mesmo. O acabamento dela é sensacional. Sensacional. Ele já entrega com móveis planejados, iluminação. Ela tá pronta, casa só tá entrar, pronta. É. Chamar a arte aqui, dar uma mobiliada básica na casa e entrar, né? Eu gosto muito também desse porcelanato polido, acho bem bonito. Legal. Tá bem legal mesmo. Vânia, obrigado por ter vindo comigo agradeço. Aqui filmar. Espero não ter atrapalhado. Imagina, que isso. Eu costumo sempre dizer para as pessoas o seguinte, que tem muita gente que entra aqui e fala assim, ah, eu nunca vou ter uma casa dessa, eu nunca vou conseguir, é meio desleal o negócio. Gente, as pessoas que compram uma casa dessa, a pessoa que lutou, acordou cedo, trabalhou, se planejou, e nada acontece da noite pro dia. Sim. Você tem que fazer planos de curto, médio e longo prazo. Sim. E acho que mais importante que os planos é ter fé, né?
tem que ter fé. Eu tava pensando isso hoje de manhã, né? Sim. Que a gente tem que sonhar grande, porque o nosso Deus é grande, né? Então você tem que sonhar grande, tem que ter fé que você vai conseguir. E tem uma frase que não é jargão, mas quanto mais você trabalha, mais sucesso você tem, né? Eu acredito muito nisso. Legal. E é possível para todo mundo, né? Sim, e é isso que eu desejo para você que tá me assistindo. Que você tenha fé, que você tenha perseverança, força de vontade e nunca, jamais tire os seus olhos do foco dos seus objetivos. Que as coisas acontecem dia a dia, não é da noite pro dia. Tá bom? Beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado por me acompanhar até aqui. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dar um like. Eu sou o Samuel Ribeiro, seu corretor especialista em imóveis. Curte, compartilha. É isso aí, de alto e altíssimo padrão. E até o próximo vídeo, pessoal. Obrigada, sucesso a todos.